Qual aspirador nasal escolher? Vamos começar com esse daqui. Esse aqui é um aspirador que se diz que é 2 em 1, porque ele tem 2 bicos, notem. Esse aqui que é mais grosso, que é para tirar a famosa caquinha. E esse daqui que é mais profundo, olha, que é para tirar a secreção nasal, líquida, né? Essa daqui é a sólida. É útil ou inútil, gente? Esse daqui não vai servir para nada. Você não vai conseguir tirar a caquinha direito com essa daqui. E esse daqui também você não vai conseguir muita efetividade. Então você não precisa comprar. Esse daqui custou R$16,90. Agora vamos ver esse aspirador aqui da Lick Look, tá? Observe que ele já vem embaladinho pra você guardar, higienizado. Você higieniza com detergente neutro. E nota, ele vem com a seringuinha. E o que vai acontecer aqui? Você vai colocar no nariz do bebê, tá? Isso aqui sai, você coloca direitinho, higieniza a mão com álcool, coloca no nariz do bebê e esse daqui você suga. Aí com a sua sucção, vai extrair a secreção nasal do bebê. E depois não se preocupe, porque aqui tem um filtro e a secreção vai ficar aqui.